voltamos a apresentar Justiça na Tarde. Justiça na Tarde Debate. Pois bem, são 15 horas mais um minuto e como nós já havíamos anunciado, a partir de agora vamos então iniciar o nosso debate. Ou seja, o debate hoje está voltado para o processo eleitoral. Agora, neste domingo, 6 de outubro, quando teremos aí exatos 156.912.680 eleitoras e eleitores distribuídos em 5.569 cidades aptos a votar para os cargos de prefeito, vice-prefeito e vereador, também colocando no feminino, né? Prefeita, vice-prefeita, vereadora, nas 571.024 urnas eletrônicas preparadas para o pleito. Um eventual segundo turno dos municípios com mais de 200 mil eleitores está marcado para o dia 27 de outubro. Bom sempre salientar que aqui na nossa capital federal, como também no território de Fernando de Noronha, não haverá, portanto, o processo de votação, já que Brasília, só o eleitor aqui só vota para presidente da República, governador, senador, deputado federal, como também deputado distrital. Claro que temos também aí os deputados estaduais. Então, é nessa eleição, daqui a 2 anos, que Brasília, portanto, estará votando, a exemplo também de Fernando de Noronha. Então, por isso é que hoje nós convidamos, portanto, as pessoas que aqui estão, as autoridades com as quais nós vamos, então, debater e sempre com o objetivo de levar mais informações para você que está aí nesse processo, né, de ir, portanto, aí às urnas. Assim tem também para os candidatos também, né? Vamos também abordar, aprofundar um pouco mais essa questão também voltada para os candidatos. Então, vamos nós, já a partir de agora, cumprimentar nossa convidada, como também os nossos convidados, doutora Janaína Diniz. A doutora Janaína é especialista em Direito Eleitoral, mestranda, membro da Comissão Especial de Direito Eleitoral do Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil. Né, doutora Janaína, seja mais uma vez muito bem-vinda. Um prazer, mais uma vez, recebê-la aqui nos nossos estúdios. E muito boa tarde para a senhora. Muito obrigada, Walter. Boa tarde a todos. Inicialmente, gostaria de agradecer o convite de estar aqui debatendo um tema tão relevante para a nossa democracia e parabenizar a Rede Justiça, a Rádio Justiça, por essa iniciativa no sentido de trazer informação e conscientização à sociedade. Muito obrigado. Deixa eu também cumprimentar o doutor Rejai dos Santos Pires, advogado, palestrante, docente, também conosco nesse debate importante. É sempre muito bom tê-lo e imagino que aqui em Brasília o senhor está refrescando, né? Porque em Mato Grosso ali é bem mais quente do que aqui a nossa capital federal, em que pese que há controvérsia, né, doutor Rajai? Boa tarde para o senhor. Há controvérsias, Walter. Há controvérsias, é sempre um prazer estar aqui. Agradeço a participação também aqui dos doutores, doutora Janaína, doutor Leandro. É um prazer estar aqui com eles e estar aqui com você, Walter, para a gente poder estar conversando um pouquinho e debatendo um pouquinho justamente sobre esse tema de tanta relevância, né? As eleições, próximo dia 15, a gente completou aqui também o nosso aniversário a respeito à democracia das eleições, né, do processo democrático de um modo geral. Então, é um tema que vem sempre estando em pauta e é sempre importante a gente estar aqui para poder trazer um pouquinho e contribuir da forma como a gente puder aqui para a gente estar, de alguma maneira, trazendo os direitos e principalmente os deveres nesse processo eleitoral, né? Com certeza será uma excelente participação e contribuição principalmente. Doutor Leandro Gabiatti, doutor Leandro também é cientista político, também conosco nesse debate. Muito obrigado por aceitar o nosso convite. Muito boa tarde para o senhor. Seja bem-vindo e fique à vontade aqui nesse nosso debate, que juntos vamos até às 17 horas. Muito boa tarde para o senhor, doutor Gabiatti. Grande Walter, boa tarde. Obrigado pelo convite. Um prazer estar aqui com a doutora Janaína, com o doutor Rejai também, comemorando o que é isso aqui, mais uma festa da democracia, mais uma eleição. A democracia, ainda que pareça, ela é constantemente construída e a eleição é o ápice, por assim dizer, desse momento político, cívico, né?
Então, que todo mundo tenha uma boa eleição. Vamos refletir aqui um pouco, né, sobre o que é eleição, sobre diferentes abordagens do que será essa disputa. É uma disputa política, mas ao mesmo tempo, insisto, é um momento democrático, né, muito relevante, muito importante, que deve ser comemorado. Perfeito. Então vamos nós, né? Eu só chamo a atenção aqui, você que está nos acompanhando, pode também, além da 104,7 FM, também nos acompanhar pelo canal do YouTube da Rádio Justiça, como também no canal da nossa Rádio Justiça, no canal na TV aberta, canal 1.3. Muito obrigado por estar nos assistindo, como também nos ouvindo. Então, já começo com a senhora doutora Janaína, já que... E essa pergunta será para os três, né? Fiquem bem à vontade. O que é importante numa... A pergunta é justamente essa. Na opinião da senhora, num processo eleitoral, o que é importante tanto para o candidato como também para o eleitor num processo como esse? Olha, Walter, a gente está diante aqui das eleições municipais, que são imprescindíveis e importantíssimas para a nossa democracia. É onde o poder público fica mais próximo da comunidade, da sociedade. Então, nesse sentido, acho que mais importante do que qualquer coisa nesse nosso atual contexto é o combate à desinformação. Acho que é um tema extremamente atual e relevante. Nós temos dados no sentido de que hoje as pessoas usam mais as redes sociais no Brasil do que a TV. Então, as redes sociais são os meios, os veículos e as ferramentas que os cidadãos usam mais para saber das propostas, ter acesso às plataformas de cada candidato. Então, é importantíssimo que nós todos, enquanto cidadãos, estejamos nesse desafio, né, das redes sociais contra a desinformação e as fake news, deepfakes. O TSE tem feito um combate bem veemente nesse sentido, né, a Justiça Eleitoral. Então, acredito que esse é um ponto muito importante e relevante, tanto para os eleitores quanto para os candidatos. Essa é a mesma pergunta também para o senhor, doutor Rejai. O que é importante num processo eleitoral, tanto para o candidato como também para o eleitor e eleitora? Eu acho que, de modo geral, o tema central dessa eleição, o tema central das próximas eleições, cada dia mais passa a ser o tema informação. Né? A informação, ela tem um caráter quase que cristalino agora, da gente buscar as informações não só verdadeiras, mas também buscar cada vez mais que as informações elas cheguem de uma forma que atinja, de fato, as pessoas, né? Porque a gente percebe que a linguagem foi modificada, a forma foi modificada, e a gente está no meio desse processo eleitoral buscando formas de a gente conseguir entender. Do lado de cá, a Justiça Eleitoral, ela vem buscando ter ali mecanismos para o controle de eventuais abusos, mas ao mesmo tempo também ela tem que a necessidade de entender quais são os limites que devem ser impostos, quais limites não devem ser impostos, como deve ser feito esse processo. E da mesma forma o eleitor hoje ele vem crescendo nessa vertente de conseguir visualizar a informação hoje ela não passa mais por um processo descentralizado, é um processo pluralizado. Então hoje a informação ela está, mas ela precisa de um filtro para que a gente consiga de fato ter a informação correta, né? Eu acho que mais importante do que tudo é a gente conseguir a informação correta para que dessa maneira a democracia de fato ela seja efetivada. Perfeitamente. Também essa mesma pergunta também para o senhor, doutor Leandro Gabbiati, ao cientista político também aqui nesse debate. Importante também ouvir o senhor nesse aspecto. O Walter, a doutora Janaína e o doutor Rejai facilitaram para mim, porque trouxeram todos os elementos que, de fato, estão marcando esse tempo político diferente, vamos dizer assim. Por que diferente? Porque nós estamos vivenciando uma revolução tecnológica que mudou totalmente as formas de comunicação. E, logicamente, comunicação e política têm tudo a ver. O grande desafio é que hoje nós temos
um Estado moldado e construído no século XX, que tenta acompanhar as mudanças da sociedade do século XXI. E, logicamente, a sociedade ela é muito mais dinâmica e ela se adapta e assimila essas novas tecnologias de comunicação, como são as redes sociais ou inteligência artificial, de uma forma muito mais simples. Enquanto o Estado, para legislar, para fazer política pública, para se adaptar a essa nova situação, ele demora muito mais. E, por exemplo, o que a gente está vendo agora, dentro da justiça eleitoral, e vou entrar aqui no campo do direito, ainda que não seja advogado, mas é justamente a justiça eleitoral, como administra, né, por ter essa júri, é o espaço, é a jurisdição, estava convidando com jurisprudência, a jurisdição eleitoral, por ela ser quem administra publicamente a eleição, ela tem essa função de regular. E é engraçado porque, obviamente, às vezes, na falta de conhecimento, que é normal, não todo mundo, né, às vezes, entra no detalhe, você escuta um cidadão que diz, olha, mas por que a justiça eleitoral está investigando? Por que a justiça eleitoral toma parte? Por que ela regula? Por que ela limita, por assim dizer, no entendimento de alguns, né, a liberdade que um candidato pode ter? Logicamente, é importante lembrar aqui que a justiça eleitoral ela tem jurisdição, ela é quem administra a eleição, né? Quem tem, inclusive, poder de polícia, né? Poder executivo, poder de polícia para fazer com que cada eleição ocorra, né, de forma isonômica, transparente, limpa, para que todo mundo observe que os resultados são aqueles que as urnas estão demonstrando. Então, a gente vivencia cada eleição, foi assim em 2018, 22, agora em 24, com a eleição municipal, esse desafio. E é um aprendizado, porque a gente está vendo que a justiça eleitoral tem se concentrado muito, acho que de forma até eficiente nessa eleição, particularmente em 2024, sobre o combate à desinformação. Não é uma missão simples, né? Porque, insisto, há tecnologias novas, constantes, em surgimento, em desenvolvimento, mas pelo que a gente tem observado até aqui, né, há praticamente uma semana do primeiro turno, do dia 6 de outubro, a justiça eleitoral tem aprimorado, né, alguns mecanismos de combate à fake news, à desinformação. Logicamente, é um processo, né, mas certamente a gente está muito melhor do que estávamos um tempo atrás. Logicamente, o Congresso, o Poder Legislativo, tem a missão difícil, né, não é fácil, porque o Poder Legislativo, vamos olhar para o lado do parlamentar. O parlamentar, ele tem eleitores, e ele tem que tentar dar satisfação a eleitores que são a favor de uma regulamentação, de uma regulação mais forte, e eleitores que são contra uma regulação mais forte, porque entende que se inibe a liberdade que um candidato pode ter, ou que alguém pode ter numa rede social para expressar um determinado posicionamento político. Há uma responsabilidade do Congresso, que ainda não se pronunciou sobre a regulação das redes sociais, e como contraponto, de alguma forma, como ponto de equilíbrio, eu diria, o Judiciário, a Justiça Eleitoral, tentando, de alguma forma, desenvolver mecanismos para inibir essa desinformação. Estamos em pleno, né, acho que a gente está vivenciando, de fato, a história, e como é que o Estado, de alguma forma, tenta acompanhar todas essas mudanças. É um desafio, mas é muito importante, insisto, poder acompanhar e estar vivenciando esse momento democrático. Perfeito. Doutora Janaína, quer dizer, o eleitor, a eleitora aqui no nosso país, já consegue, de certa forma, entender que o peso do voto é um só. Não importa a região do país, não importa a dinâmica econômica do Estado, não importa também o crescimento do município em qualquer tipo de região. O eleitor em si, ele já consegue compreender que o peso, o tamanho do seu voto é do mesmo tamanho daquele voto onde, podemos colocar assim, onde a cidade, vamos colocar, é mais rica, é mais abundante, tem mais recursos, e a pessoa olha assim, mas aqui no meu município nem, não é assim, por que será que não é assim? Ah, não, mas é porque lá o pessoal é mais rico, tem um poder econômico mais forte, e aqui ainda precisa lutar muito, ainda falta muito emprego. Quer dizer, está nas mãos do candidato, ou seja, do eleitor, ele mudar tudo isso, entendendo principalmente o peso, a igualdade do peso do voto?
Olha, Walter, muito boa a sua pergunta, que é até uma pergunta filosófica, né? Porque é um grande desafio para todos nós, enquanto cidadãos, enquanto estudiosos, professores. Nós estamos vivendo num país, né? O Brasil é um país de dimensões continentais, de extremos, né? Tanto de riqueza quanto de pobreza. Então, faz parte da sociedade, né, da responsabilidade enquanto sociedade, implementar essa consciência no cidadão de que o voto dele é importante, independente da região que ele esteja, que ele não pode negociar isso, que o voto dele é secreto, né, porque muita gente em muitos municípios, eu sou do norte, eu sou do Acre, então é um município pobre, o Rio Branco, né, o estado do Acre é um estado pobre e que a gente sabe que tem essa dificuldade ainda do acesso à informação. A gente vê pelos candidatos, um dado relevante do TSE, por exemplo, a gente vê que a maioria dos candidatos hoje, ele tem apenas o ensino médio completo. Esse é o nosso maior grau de instrução do candidato médio. Então, isso é um dado relevante, inclusive, para o nosso cientista político aqui nos ajudar a entender. É importante saber disso, porque, além dos outros desafios, né, a questão das mulheres, né, acho que a gente tem muita coisa para debater aqui em relação à questão das mulheres, da cota de gênero, da violência política de gênero, que é um assunto e um tema muito relevante e até, digo, recente. Então, são assuntos que são complexos e não tem uma resposta pronta, né, para a gente precisa amadurecer, a gente ainda tem muitos passos a caminhar para uma sociedade em que a gente tem essa consciência de que o voto ele faz diferença lá na frente, nesses temas que a gente entende tão relevante para a nossa democracia. Pois não, doutor. Acrescentando, Walter, doutor, se Rejai, me permite, é só um parêntese, né? Aqui a gente não vai fazer, obviamente, nenhum tipo de desafio com relação a ideologia de nenhum candidato, mas a gente tem que fazer uma ressalva para o eleitor, porque esses candidatos que geralmente trazem para o eleitorado uma solução simples, uma solução rápida, uma solução que muitas vezes parece não pensada, mas quase que uma solução dita como uma palavra que não tenha um efeito permanente, esses candidatos eles têm a tendência a serem candidatos que eles não estão pautados justamente com essa visão de buscar mesmo modificar e que o eleitorado dele continue na mesma situação sem que perceba que, de fato, o voto é o papel e talvez a maior força que, de fato, a população tenha. Então, a população tem essa força, tem esse poder, tem essa missão também de estar aqui, de alguma maneira, modificando a sua própria realidade através do voto. Porque se estamos em uma democracia, se estamos em um Estado democrático de direito, se estamos numa situação e num país onde a gente busca, de fato, a igualdade, a gente busca, de fato, a saúde, a gente busca, de fato, todos aqueles direitos que não são inerentes pela Constituição, é necessário que a gente tenha, de fato, a efetivação desses direitos. Não basta, cada dia mais, tem crescente essa visão de que não basta mais simplesmente que as palavras estejam escritas na Constituição. Elas precisam de efetivação. Mas para que elas tenham efetivação, é necessário e é fundamental que o eleitor consiga compreender a dimensão do seu voto, consiga entender e compreender que o seu voto é a única força, ou talvez a principal força, de modificação de uma situação onde o eleitorado visualiza que não está... O senhor leu meus pensamentos, porque eu ia justamente perguntar ao senhor justamente sobre isso, e está dentro do que o senhor já respondeu, né? Ou seja, o eleitor ele sabe realmente a força que tem o seu voto? E o senhor já nos respondeu. Aí onde eu também acrescento, o senhor também já começou a responder. Subestimar ou então mentir para o eleitor ou a eleitora
este candidato ou essa candidata estaria fadado a de certa forma, a ver, portanto, a sua promessa ir por água abaixo, porque não fez com que o eleitor ou a eleitora acreditasse nas suas palavras? A gente vê dois movimentos crescentes. A gente tem um movimento que eu costumo dizer que não é um movimento natural ou orgânico, que é o movimento de muitos eleitores que hoje, infelizmente, eles não vão para a votação. E esse movimento a gente percebe que é um movimento artificial, que é um movimento criado, ou melhor dizendo, induzido, para que os eleitores tenham a falsa sensação de que eles não vão modificar nada. E, ao mesmo tempo, a gente também tem um movimento onde os eleitores, de modo geral, os eleitores médios, de modo geral, eles estão crescendo nessa posição de conseguir justamente debaterem sobre os temas. E é interessante que, apesar de todas as questões referentes à informação, hoje a checagem das informações, em sendo informações falsas, ela funciona de uma maneira muito mais rápida. Hoje o eleitor ele consegue fazer uma checagem das informações e das promessas e das situações todas daquele candidato de uma maneira muito mais efetiva. Antigamente a gente tinha aqueles comícios, né, onde o candidato chegava e fazia algumas ilações e aquelas ilações ficavam ali meio que esparsas e o eleitor não tinha como fazer essa checagem. Hoje a gente tem o nosso celular, tem o smartphone, tem as outras formas, onde o eleitor, a um toque, ele consegue, de fato, efetivar para saber se aquela informação que o candidato passou é falsa ou não é. Então, a gente tem uma série de situações onde o eleitor consegue e ele toma para si essa posição de fato prioridade e, de fato, de uma posição onde ele tem que estar, que é a posição de fato, ser o principal ator dessa eleição. O principal ator da eleição não são os candidatos, não são os partidos, mas sim o eleitorado. Doutor Gabiati, o senhor fique à vontade, caso o senhor queira pontuar o que foi dito pela doutora, pela nossa doutora Janaína, como também pelo doutor Rejai, mas a pergunta que eu deixo para o senhor tem tudo a ver com o que respondeu a doutora Janaína quando ela fala do perfil da maioria dos candidatos aqui no nosso país, que na realidade também é um recorte do que é a nossa sociedade. Aí eu pergunto justamente para o senhor, essa máxima que já ouvimos bastante e ainda continuamos a ouvir, não quero me meter em política, isso é bom para quem, ruim para quem? Várias questões aqui a considerar. Há um ponto importante aqui que tem a ver com o perfil de nossa sociedade e de nossa democracia. Só para estabelecer um parâmetro, e não que a gente tenha que imitar ou se espelhar em outras sociedades, em outras democracias, mas só para citar um caso emblemático de democracia, a Inglaterra, Reino Unido, são quase 500 anos de democracia e, logicamente, de aprendizados, e eles ainda estão com infinitos problemas a resolver. Então, quando a gente olha para nós, e aqui não falando de descobrimento em 1500, né, mas da chegada dos portugueses, nesses 500 anos, nós temos, por incrível que pareça, pouco mais de 50 anos de democracia de fato, né? Tivemos a colônia, tivemos o império, a primeira república, que foi uma democracia, mas uma democracia meia fake, né, para usar um termo da moda, né, porque de fato não tínhamos, né, os cidadãos votando e participando, era uma democracia muito fechada, oligárquica. Tivemos o nosso primeiro experimento democrático, de fato, na Segunda República, né, entre 1945 e 1964, em que, de fato, há um desenvolvimento de um sistema de partidos, sufrágio universal, três poderes funcionando de forma equilibrada. Chega a ditadura em 64 e retomamos a nossa democracia em 1985, até aqui, afortunadamente, de forma ininterrupta. Ou seja, de 500 anos de história, só 50, de fato, de democracia. É muito pouco tempo, é muita pouca vivência, é muito pouco aprendizado. Então, tanto candidatos quanto eleitores, todos nós estamos aprendendo, todos nós estamos evoluindo. Tem um perfil justamente de muitos eleitores que entendem, olha, é isso aí, não me interessa, o candidato vai me passar a perna, eu desconfio, não tem jeito não. Há um ponto importante aqui, que tem a ver justamente com
apesar de termos uma pouca vivência democrática, há muita frustração em relação ao que a democracia tem entregado para nós cidadãos. A frustração econômica, a frustração pela pobreza, a frustração por falta de política de segurança pública, desemprego, educação, falta de escolas, ou seja, há uma série de problemas. Mas esse é o mantra da maioria dos candidatos. Exatamente. E todo mundo vem, como ele já muito bem observa, todo mundo aqui chega oferecendo soluções simples e mágicas, que obviamente, perante aquele eleitor frustrado, eles soam como o canto da sereia. Né? E de fato, olha, tem insegurança, então, essa política aqui de não sei, eu não quero nem citar candidatos, mas assim, soluções simplistas ou reducionistas, encantam, mas ao mesmo tempo a gente sabe, né, que não é tão simples quanto parece. Ou que essas soluções que parecem mágicas, elas têm que ser discutidas dentro de um ambiente democrático, porque justamente o candidato que chega com esse tipo de postura, prometendo coisas simples e rápidas, ele vai ter que negociar com outros poderes, inclusive com o Poder Judiciário, para saber se a solução que ele está propondo é constitucional, ou vai ter que negociar com o Poder Legislativo, ou com o Ministério Público, ou com algum órgão ambiental, né? Porque justamente, às vezes, a gente pensa, pô, por que tanto problema, tanta discussão, tantos entraves para dar uma solução que a sociedade quer? Mas justamente, esses entraves, às vezes, ainda que incomodem, são entraves que nos dão garantias e que fazem com que direitos que estão previstos na Constituição e que são bons para todos os cidadãos sejam respeitados. Então, temos uma situação complexa, há insatisfação, e justamente a eleição permite que alguns candidatos ofereçam atalhos. E a gente sabe, atalhos geralmente acabam não dando certo, né? Então, insisto, eu sempre sou otimista em relação à democracia. Temos infinitos problemas, o Estado é deficiente, a democracia tem falhas muito importantes, mas a solução é mais política e a solução é mais democracia. Pois não. Deixa eu voltar então aqui com a doutora Janaína. Doutora Janaína, ainda dentro desse questionamento que estamos aqui, portanto, levantando, hoje em dia, como lembrou aqui o doutor Rejai, no passado não tão distante havia os comícios, né, onde era mais show do que realmente a palavra do candidato, onde o que marcava o eleitor era justamente a qualidade do show e não a qualidade do discurso do candidato. Enfim, e por falar em discurso do candidato, é importante que a população preste atenção e não desligue o rádio e não desligue a televisão para ver qual é a proposta realmente, entender qual é a proposta. E dentro dessa proposta é possível enxergar sinceridade nas palavras e a pessoa, bom, é nesse que eu vou votar, ou então são todos iguais. Como é que a gente pode definir essa questão? Olha, Walter, inicialmente eu acho que é importante a gente destacar que as eleições que estão se aproximando agora, no próximo domingo, são de prefeitos e vereadores. Então, é o que a gente tem de mais próximo. Sim. Da comunidade. A comunidade precisa entender que eles são o poder público ali próximo que vai interferir diretamente no dia a dia deles. Então, o importante de observar o discurso de cada um são as propostas nas áreas da educação, saúde, segurança, que realmente é o que importa, né, para cada municipalidade, e cada um tem a sua peculiaridade. Os vereadores, por sua vez, têm a função de fiscalizar as ações da prefeitura. Então, eu acho que é importante também para a sociedade e para os eleitores entender essa diferença de que cada um, qual é o papel de cada um. O poder executivo tem o papel de atuar diretamente e em prol da saúde, segurança e educação. Já os vereadores têm essa atuação de verificação, né? Verificação da atuação do prefeito, no sentido de fiscalizar e propor melhorias, caso não seja ações que estejam fazendo sentido ali para aquela comunidade, e
fazer propostas legislativas também corroborando essas ações. Então, de um modo amplo, o que a gente precisa observar no discurso do candidato é isso. E hoje em dia, as mídias sociais, né, são o carro-chefe da vez. Então, a gente precisa observar e ver o que está sendo dito, o que é válido, o que, que não é, se está seguindo as normas das resoluções do TSE. Acho que é importante que o eleitor procure saber, né, se informe se o candidato dele está seguindo arrisca a regulamentação tanto do Código Eleitoral quanto das resoluções do TSE. Entrar na política é para enriquecer ou para trabalhar, doutor Rajai? Bem, a proposta inicial é que seja, de fato, para melhorar a comunidade, né? É isso que a gente sempre espera, isso que a gente sempre almeja, né? Que os nossos representantes estejam lá para, de fato, representar aquela comunidade de forma a melhorar. Eu cito aqui um exemplo simples. Às vezes, a criação de uma fábrica ou a alocação de uma fábrica dentro de uma cidade ou dentro de um município específico faz toda a diferença para a economia daquela cidade, para o desenvolvimento daquela cidade, para toda a noção daquela cidade. E aí a gente fica, às vezes, se questionando por que determinadas fábricas vão para determinados municípios? Por que que determinado recurso é alocado? O recurso que eu falo do poder particular, poder privado, é alocado em um determinado município e não em outro. E aí tem muito a ver justamente com isso, com a confiança que aquele setor público, que também tem os recursos limitados, tem ou não tem com aquela prefeitura, tem ou não tem com aqueles representantes, tem ou não tem com aquelas pessoas que vão, de fato, representar a mudança para aquela comunidade, né? Então, a gente tem que perceber também que hoje, por mais simples ou por mais assim, estando em uma situação de simplicidade que seja o candidato, hoje é possível que o candidato consiga lançar um blog, um site, que o seja, com todas as suas propostas. Então, assim, e o eleitorado, ele consegue, verificar isso e tá todo o plano de governo. Então, lá a gente pode ter uma confiança ou, pelo menos, ter a noção das informações que aquele candidato está passando. Então, respondendo de maneira simples, talvez ou seja, é que o mais importante nesse caso é a gente conseguir avaliar as propostas e conseguir, de fato, determinar quais são as propostas que melhor representam aquela comunidade. Importante, não é, esse assunto, doutor Gabiati, e focar, porque, evidente, não estamos aqui generalizando, né? Nós temos excelentes políticos, aplaudimos, e graças a Deus temos os excelentes políticos, como também temos os aventureiros, né, que, deixa eu ver se dá certo. Enfim, para o eleitor é fácil identificar o político, aquele que de fato quer realmente botar a mão na massa, trabalhar em prol da comunidade, ciência de querer ficar rico, que é mesmo ajudar a colaborar, enfim. É possível no campo, principalmente acompanhando debates, como também acompanhando os momentos políticos ali, no rádio e também na televisão, é possível a pessoa encontrar traços de seriedade ou a seriedade naquele candidato, de alguma forma, quer representar aquela população? Boa questão. Você sabe, Walter, que na política um elemento fundamental que é o carisma. Então, geralmente, aquele candidato que sabe comunicar, que tem um carisma para posicionar, que gera uma empatia, independente de ideias, ok? Mas aquele que tem aquela habilidade acaba chegando mais perto do eleitor. Só que, logicamente, a gente, assim, tem candidatos que, eventualmente, se preocupam por questões coletivas e usam esse carisma para defender questões que, de fato, estão na raiz da sociedade, que não são fáceis de resolver. Tem candidatos que usam essa habilidade para, justamente, vender outro tipo de ideia. Estava escutando aqui a doutora Janina, né, e vou amarrar duas questões aqui também que o doutor Rejai trouxe. A doutora Janina falou sobre o discurso e algumas ideias que candidatos defendem. Eu escutei um candidato dizer que, e estamos falando de uma eleição municipal, que ele ia, assim que ele vencesse a eleição, mandaria a Polícia Federal prender o outro concorrente.
Aí você fala, vem cá, se é uma eleição municipal, ele não tem ingerência. Aliás, nem o presidente da República tem ingerência sobre a Polícia Federal. Muito menos vai ser um candidato eleito, um prefeito, acionar a Polícia Federal. Não é assim que funciona. Mas aí tem uma questão. O pessoal, às vezes, se vale de forma habilidosa, insisto, no discurso, na retórica, no carisma, né? Justamente não ser sincero com o eleitor. Mas, faz parte da política, é um recurso legítimo, ainda que não seja moral, né? Então, a gente tem que prestar atenção em várias questões. E essas questões passam por nossa configuração constitucional como nação e como sociedade. Nós somos uma república federativa. O que isso aí quer dizer? Que, primeiro, temos poderes, ou seja, a república é justamente a divisão de poderes para que a força do Estado não caia sobre o indivíduo. Ou seja, é por isso que você tem um poder judiciário, um poder executivo, um poder legislativo. Um depende do outro de alguma forma. Isso aí acaba preservando a liberdade individual. Outra questão muito importante que nós temos, esse aqui é um invento, a república é um invento romano-grego, por assim dizer, um invento entre aspas, né? E a federação é uma invenção dos Estados Unidos, né? Os pais fundadores, né, da democracia estadunidense tiveram uma genialidade, assim, acho que dentro da política foi um invento, insisto, entre aspas, formidável, que é criar âmbitos de atribuições políticas diferentes dentro de um mesmo território. Então, atenção a isso aqui, porque o prefeito, ele não pode falar de segurança pública, porque a segurança pública é uma atribuição do governador do estado. Logicamente, ele pode implementar políticas vinculadas ao funcionamento da guarda municipal, à iluminação pública, né? Agora, o responsável, de fato, pela segurança no local é o governador, que tem essa atribuição constitucional. Então, justamente nesse discurso de querer convencer o eleitor, muitas vezes o candidato, de forma hábil e inteligente, talvez não ética e não moral, mas faz parte da política, né? Ele promete coisas que não tem como executar. Inclusive aqui a doutora Janeta também falava das funções justamente do executivo e do legislativo, ou seja, o candidato a vereador não pode prometer coisas que são de atribuição do poder executivo. E muitas vezes o eleitor acaba sendo refém dessa retórica. Obviamente, na conquista do voto, muitos candidatos entendem que vale tudo. Então, acho que o eleitor, logicamente, isso aqui não é fácil, depende muitas vezes do interesse que o eleitor tem em se informar. Vem cá, esse candidato aqui está falando uma coisa, mas a ideia não me fecha. Será que isso aqui o candidato tem a liberdade para estudar, para se informar, para saber como é que funciona o município dele, qual é a legislação, qual é a constituição do município, ou a carta, né, que regra o funcionamento do município? Então, é importante, eu sei que não é fácil, às vezes o pessoal se informa muito mais pela rede social e não tanto pela fonte, pela lei, pela norma, né? É mais fácil a gente, eu também, né? A gente entra no Instagram, TikTok, redes sociais diversas e acabamos utilizando a rede social, justamente aí esse problema da comunicação nova, né? A gente toma como fonte meios que não necessariamente estão comprometidos com fatos, isso aí acaba gerando uma confusão. Então, alerta ao eleitor para se informar, para ele próprio ter autonomia para procurar a própria informação na qual ele confie, que ele consiga justamente discernir quem está falando o quê, quem está tentando enganar, por assim dizer, ou não passar toda a informação completa. Então, é um desafio para o eleitor, justamente aqui, acho que foi o Rejai que falou que agora não sei, foi a doutora Janina, doutora Rejai, mas alguém falou aqui que a figura central da eleição é o eleitor, somos nós. Então, depende de nós justamente aprimorar um pouco essa escolha, estudar um pouquinho, ter um pouquinho de responsabilidade no momento de escolher o candidato e depois ir à urna com segurança. Pois não. Doutora Janaína. Só complementar aqui. Pois não. Só uma questão que o professor Leandro falou aqui, que eu acho importante saber que a Justiça Eleitoral possui mecanismos para poder garantir essa informação na fonte para o eleitor. Inclusive, existe o DISC eleições e também o
o apelidado Disque Eleições, e o Pardal, o aplicativo Pardal, que ele é um aplicativo de denúncias que você pode fazer pelo celular, se tiver alguma propaganda irregular de algum candidato. Isso é muito importante, é um mecanismo de ação do eleitor muito importante e que é preciso ser utilizado. Inclusive, hoje o aplicativo já tem 34 mil denúncias, na verdade, para o cargo de vereador e 18 mil para o cargo de prefeito nessas eleições agora. Então, é importante frisar isso e orientar, né, a quem não tenha conhecimento desse aplicativo, que basta baixá-lo e poder acessar essa ferramenta disponibilizada pela Justiça Eleitoral. Então, deixa eu repassar. É importante a que a senhora pontua, né, a figura do Pardal, que é um equipamento onde as pessoas podem também estar praticamente dentro ali da Justiça Eleitoral, também dando a sua contribuição como cidadão, como cidadã, denunciando, portanto, aí os malfeitos, né, que, infelizmente, tendem a acontecer. Doutor Rejai, para o senhor, doutor Rejai, o que acontece com os nossos partidos políticos em que é preciso ter leis para que esses partidos ou essas agremiações abram espaços para a mulher, para a pessoa negra, para os indígenas, enfim, são todos brasileiros, são todas brasileiras, e há, portanto, além da lei, a fiscalização e depois a cobrança para saber se de fato isso aconteceu. Quer dizer, isso é normal? Ou seja, não deveria ser espontâneo, portanto, o ingresso dessas pessoas e as suas oportunidades também dentro das agremiações de forma igualitária, para que quando as urnas vierem a ser abertas, são eleitos tanto os negros, como os brancos, como os indígenas, como as mulheres? Porque, na realidade, quando as urnas se abrem, o que a gente vê realmente são poucas pessoas negras, poucos indígenas, pouquíssimas mulheres e praticamente o mesmo perfil que entra eleição e sai eleição, é o mesmo perfil que está ali, portanto, no comando aí de um processo eleitoral. É engraçado, Walter, a gente falar sobre isso, porque talvez seja um tema até que a gente pudesse abrir um pouco mais, no sentido de que, da mesma forma como a gente observa que existe, infelizmente, um perfilamento racial com relação a várias outras questões, na política a gente também tem um perfilamento, não só racial, não só étnico, não só de gênero, né? Infelizmente, a gente deveria ser uma questão não só jurídica, ou eleitoral, ou deveria ser só simplesmente uma questão humana, né? Essa busca e essa necessidade dos partidos em buscar ter representantes que, de fato, vão ser a cara daquela comunidade, daquela população, deveria ser uma questão humana. Infelizmente, a lei ela surge ou ela está aqui justamente quando as questões humanas elas são ignoradas, né? Então, se as questões básicas de civilidade e de humanidade são ignoradas, aí surge a necessidade da gente fazer a implementação da lei. E a lei ela é muito assertiva e muito correta nesse ponto para que a gente consiga, de alguma maneira, diminuir aquela sensação e aquela situação de que sempre esteve. Como o doutor Leandro disse, a nossa democracia é uma democracia jovem, mas a noção de poder, ou a noção ou a sistematização do poder, ele sempre esteve e ele sempre teve uma cara, sempre teve uma voz, sempre teve um perfil. E isso, cada dia mais, com o advento das informações, da tecnologia, a população já olha para aquele perfil e fala: você já não nos representa. Você já não representa, não só do ponto de vista estrutural com relação às ideias, mas também até do ponto de vista visual. Aquelas pessoas ali, elas já não representam tão bem, porque é necessário que você visualize
aquele seu representante e visualize que aquele seu representante anda e te representa e anda junto com você. Então, o eleitorado ele tem mudado, ele tem buscado fazer essa implementação, mas as pessoas que em algum momento tinham ou detinham esse perfil e detinham essa função, ficam ainda na resistência para que não percam o que eles acham que é um poder, né? Quando, na verdade, nada mais é do que uma função. O trabalho do representante é de ser, e de maneira objetiva, estar na função de representante daquele povo. Se ele tem essa função, o ideal seria que, ao visualizar uma situação que modifica, mas que melhora para a população a representatividade, que eles encarassem isso de uma maneira natural. Mas ainda existe uma resistência, existe ainda uma luta, existe um combate, mas que cada dia mais, não só a justiça eleitoral, como a justiça de modo geral, eu acho que até o país de modo geral, tem caminhado nessa noção. Mas detalhe importante é que não é por uma questão da lei ter mudado, mas é uma questão que o perfil do eleitor, que é um eleitor muito mais ativo, que busca mais a informação, esse perfil também mudou. Então o eleitor mudou e em consequência também a eleição vem caminhando para que tenha essa mudança. A mulher gosta de política, doutora Janaína? Gosta. A mulher gosta de política, porém temos nossa dificuldade em ocupar espaços de poder, né? Infelizmente, até hoje, a gente ainda tem essa dificuldade, né? Essa trava mesmo de dar espaço às mulheres para que elas tenham condições de ocupar os espaços. Porque, historicamente, nós sabemos que os homens já ocupam há muito tempo, sempre ocuparam, e as mulheres depois é que adquiriram o direito de votar. É bem recente, né? É mais recente. Então, assim, embora tenha a legislação, como o próprio professor Rejai disse, a cota de gênero de 30%, ela muitas vezes é burlada, né? Apesar da destinação das candidaturas femininas, o partido ele acaba não fazendo isso na prática. O que é isso? Não destinam recursos, não dão qualquer atenção a essa candidatura, e aí surgem essas candidaturas que a gente chama de candidaturas laranjas, que são só para cumprir tabela, só para cumprir a legislação dos 30%, o que é um verdadeiro absurdo, né? E o TSE tem combatido isso também, a Justiça Eleitoral está de olho e existe também ferramentas de denúncia, porém a mulher ainda tem receio da retaliação do partido. Então, quando você vai olhar várias notícias, no sentido de que a mulher não denuncia, ela não faz essa denúncia, mas a gente já tem julgamentos em que houve a cassação da chapa inteira porque foi configurada a presença de candidatura laranja, ou seja, sem voto, nenhum recurso destinado do partido, destinado a essa candidatura de mulheres. Então, essa mulher não tem a menor condição de ela só tem o nome lá, mas ela não tem condição de fazer a movimentação em torno dessa campanha eleitoral, porque o partido não fornece esse recurso, enfim, todas as ferramentas que são necessárias para uma campanha dar certo. Inclusive, acho importante também ressaltar que o TSE tem até uma discussão no sentido de que, recentemente, né, o TSE ficou dividido por quê? Porque caçou a chapa inteira, dentre elas as próprias mulheres. Então, como fazer valer essa política, né, de gênero, né, para que haja alguma representatividade feminina, se quando tem alguma violação a essa legislação, as próprias mulheres são penalizadas. Né? Então, infelizmente, caçaram a chapa inteira, mas esse debate surgiu entre os ministros do TSE, o que é importante, né? Eu acho que é importante a gente discutir mesmo a sociedade como um todo, porque o mal está
anterior, né? Lá no partido, quando eles não destinam os recursos e fazem valer a questão da presença feminina na política. Professor Gabiati, eu fiquei aqui imaginando a mulher, a pessoa negra, a pessoa da comunidade indígena, quando recebe o convite para ingressar numa agremiação política, e quando a pessoa ingressa, ela te chamando para você fazer parte da cota. Vai ser muito triste isso, né, professor? Quando na realidade, eu imagino um partido para poder convidar uma pessoa para disputar, portanto, uma eleição, eu imagino que o perfil tem que ser aquele, né, que nós aqui abordamos, a pessoa dedicada e que quer realmente dar a sua contribuição como democrata, no sentido de fazer, portanto, valer os direitos dos seus vizinhos, né? Já que estamos falando aqui de uma eleição municipal, a gente sabe quem é que está naquela, onde é que aquele candidato mora, o que é que ele faz. Mas acontece que, infelizmente, aqui no nosso país, quando isso acontece, a primeira coisa que o candidato que morava no bairro faz é mudar justamente do bairro, né? Para ir para um bairro mais nobre, enfim. E eu gostaria de ouvir o senhor justamente sobre essa questão da cota. Como respeitar a cota no sentido de valorizar a pessoa que está entrando e não com aquela missão de cumprir ali o que a lei está exigindo? Vamos lá, aqui, Walter, me permita aplicar algo que é vacilar na ciência política para qualquer análise, que são as relações de poder. A professora Janaína estava falando aqui um pouco sobre a dificuldade da mulher, o professor Rejai também abordou um pouco esse assunto. E ainda, e vou citar um exemplo aqui, acho que é paradigmático, as relações de poder são históricas, estão enraizadas na nossa sociedade. Temos uma sociedade machista em que, na maioria dos ambientes, né, do nosso cotidiano, os homens, né, seja no poder público, seja no setor privado, comando de empresas, de organizações, no próprio Congresso a gente vê uma maioria masculina. Né, isso aí reflete justamente relações de poder que não são fáceis de mudar. Isso aí, assim como a democracia, a gente comentava, é um processo, leva tempo, a gente gostaria de avançar mais, avançamos muito e temos que reconhecer as conquistas que o Brasil conseguiu nessa política de tentar equalizar um pouco mais a sociedade, mas ainda há muita coisa para fazer. Ponto importante aqui, o Congresso geralmente legisla em momentos de pressão da sociedade. E essa legislação de cotas, tanto de gênero quanto de etnia, representa um pouco essa pressão da sociedade, mas acaba aqui, como você bem mencionava, Walter, os próprios partidos têm dificuldade em cumprir, porque quem domina o partido é uma minoria, provavelmente branca, né? De maioria masculina, que tem que cumprir uma regra, mas que não está muito satisfeito em ter que cumprir essa regra, né? E aí veio justamente uma situação muito, muito esdrúxula, que foi justamente que o Congresso aprovou uma PEC no primeiro semestre, dando uma anistia aos partidos, praticamente todos, que não cumpriram justamente as cotas raciais e as cotas de gênero, né? Ou seja, se anistiou a penalidade, se anistiaram as multas. Então você vê que há uma dificuldade muito grande, né, em justamente a gente avançar nesse rumo de ter políticas mais plurais, que reflitam mais a composição da nossa sociedade. O Brasil hoje tem mais de 50% dos habitantes, são mulheres, as mulheres são maioria, né? Mas, lamentavelmente, isso aí justamente se opõe a relações de poder em que uma sociedade masculina, machista, controla esses espaços de poder. É um desafio, estamos avançando, insisto, eu sou otimista, temos 300 mil problemas, e eu, quando escuto as pessoas falar sobre política, a insatisfação é gigante, a desigualdade é muito grande, em todos os sentidos, não só desigualdade material, mas desigualdade também de outro tipo, imaterial, né? Justamente de ocupar espaço. Mas, insisto, sejamos otimistas, vamos ter paciência aqui, o Brasil... E eu sou argentino, vocês estão me escutando aqui, meu sotaque, mas eu já moro aqui no Brasil há mais de 20 anos. Sim. E eu
assim, desde que eu cheguei, são 20 e tantos anos acompanhando aqui a democracia brasileira, a gente teve muitas conquistas e assim, ainda me mantenho otimista em relação a aqui em pouco tempo. O problema é que quando a gente fala historicamente em pouco tempo, são décadas, né? Não é de hoje para a semana que vem, lamentavelmente, mas em pouco tempo a gente certamente poderá avançar mais, aprimorar mais as nossas políticas e ter uma sociedade mais justa, que é um dos princípios da democracia, ter uma sociedade mais igualitária e mais justa. Estamos no caminho certo, paciência. Bem, você está... Pois não, doutor Rejai? Dois minutinhos. Claro, de maneira rápida. Só para salientar justamente isso. A gente tem que se manter otimista, né? Se a gente for olhar historicamente, a gente tinha que, há 150, 200 anos atrás, o corpo negro não pertencia ao negro. A gente tinha que o corpo feminino, a mulher, ela é uma propriedade que pertencia ao pai ou depois, em substituição, ao seu marido. E hoje a gente já tem uma evolução histórica disso. Então, a gente tentar se manter sempre otimista com relação aos avanços. São muitos, são vários. A gente tem muitos desafios, mas a gente tem que se manter sempre otimista com relação a todas as questões. Não pode desanimar. Jamais. Então, tá certo. Eu peço licença para que possamos ir ao intervalo, que é rápido, já que passou uma hora do nosso debate, voou realmente o tema. Vamos ter mais uma hora pela frente. Saímos então para o intervalo, mas estaremos de volta em instantes. Até já. Você está ouvindo Justiça na Tarde. Voltamos a apresentar Justiça na Tarde. Justiça na Tarde Debate. Pois bem, estamos de volta com o nosso debate dentro do Justiça na Tarde, o assunto eleições, já que neste domingo, 6 de outubro, o eleitor, a eleitora aqui no nosso país, quer dizer, vai estar na sua zona eleitoral, na sua sessão eleitoral, para poder ali exercer o seu direito de voto. Ou seja, entrou na cabine ali, então, é a dona de si. Se vai votar, se não vai votar, deixa em branco, enfim. A pessoa é que vai, portanto, decidir. E hoje nós estamos aqui com os nossos convidados, como também com a nossa convidada, justamente para levar para você mais detalhes, levar, portanto, mais informações. Aqui conosco está a doutora Janaína Diniz, que é especialista em direito eleitoral. Ela que é mestranda, membro da Comissão Especial de Direito Eleitoral do Conselho Federal da OAB-DF. Também o doutor professor Leandro Gabiatti, que é cientista político, e também o doutor professor Rejai dos Santos Pires, advogado, palestrante, docente. Como o senhor só teve dois minutinhos, deixa eu retornar aqui com o senhor, já que temos, portanto, eleições neste domingo. Evidente, já buscando mais, assim, a orientação para o eleitor, aquele, não estou achando meu título eleitoral, em que pese que todos nós hoje sabemos que a pessoa já é identificada lá mesmo na urna, bota o dedinho ali, já sabe quem é e quem não é. Mas é importante a pessoa, ao ir, portanto, à sua sessão eleitoral, ela levar um documento, ir de tranquila, não aceitar provocações. Quer dizer, a Justiça Eleitoral permita que ela vá com a roupa que ela quiser, desde que não faça, portanto, aí propaganda política. Quer dizer, estar com espírito tranquilo, diferente dos debates que nós estamos acompanhando por aí de vez em quando, cenas de pugilato e outras coisas mais. Mas é importante que o eleitor ele vá, portanto, para a sua sessão de forma tranquila, espírito livre, para poder escolher ali o seu candidato, professor Rejai. Exatamente, Walter. O importante é o seguinte, a gente sempre brinca que a gente tem plena liberdade e a liberdade ela é plena desde que a gente respeite a lei. O único limite que a gente tem às liberdades é justamente a lei. E a lei eleitoral ela é muito sábia nesse sentido, que ela fala que a manifestação dentro da eleição, até no dia da eleição, é uma manifestação livre. Desde que aquela manifestação livre seja uma manifestação silenciosa. Isso é, uma manifestação que não vá influenciar, que não vá de alguma maneira macular ou de alguma maneira impedir que aquele outro eleitor ali também esteja ali de alguma maneira sendo influenciado pela sua manifestação. Então sim,
Todo mundo pode estar ali de maneira livre, vestindo a roupa que bem desejar, utilizando broche, utilizando às vezes até a bandeira que desejar, desde que faça isso de uma maneira silenciosa. Ele não pode, portanto, de nenhuma maneira expor o seu voto, não pode de nenhuma maneira no dia da eleição tentar buscar que o seu candidato ali seja favorecido pela sua manifestação. Entendo. Doutora Janaína, celular nem pensar, né? Quando vai para a cabine para poder votar. Celular nem pensar na cabine, exatamente. Às vezes a pessoa precisa da colinha, né? Tem que levar por escrito. E não pode também ter nenhum acompanhante para ir à cabine. E sobre a questão do título, né? Que você iniciou a pergunta falando sobre isso, existe o aplicativo também da Justiça Eleitoral. O e-título que você pode baixar, se você já tiver também os seus dados cadastrados na Justiça Eleitoral, e lá você consegue, se você tiver com a sua foto aparecendo, pode ser utilizado para a votação. Mas se não tiver, você precisa levar um documento com foto. É importante deixar isso claro, né? Porque se não aparecer a fotinha lá na... a sua fotinha no aplicativo, aí você precisa levar o documento físico mesmo. E não pode ser cópia, tem que ser o original. Entendo. A biometria, praticamente ela quase 100%, né? Caso não esteja em 100%, está beirando, portanto, 100% aqui pela Justiça Eleitoral. Ou seja, cada eleitor tem, portanto, ali a sua biometria. Se não tiver 100%, falta pouco para isso. É importante, professor... mais seguro, mais rápido, que é aquela máxima, né, do eleitor numa fila, esperando ali uma hora, duas horas, que ele é obrigado realmente a estar e a votar. Quer dizer, facilita bem para o candidato, ou seja, para o eleitor, a biometria, uma eleição onde o candidato, aliás, o eleitor tem ali essa facilidade. Walter, você sabe que aqui a gente sempre na ciência política nos brincamos um pouco em relação aos sistemas eleitorais e às tecnologias ou a forma em que o voto é exercido. E sempre alguém diz que a grama do vizinho está mais verde do que a minha. E, logicamente, essa questão de como a gente vota com biometria, com urna eletrônica, e aqui eu sei que estou entrando num campo, né, que é sensível politicamente falando e juridicamente falando, porque a urna recentemente tem gerado alguns questionamentos, vários discursos ou retórica, né, atacando a segurança da urna eletrônica. E insisto, sem querer citar nomes, porque a gente não precisa disso, mas sempre há posturas em que a regra eleitoral e a forma em como o cidadão exerce o voto é questionada. É um recurso político, insisto, legítimo, porque qualquer um de nós pode e tem, acho que, autonomia e liberdade para questionar a urna, mas muitas vezes a gente vê que isso aí é mais retórica e um recurso político do que um questionamento de fato que condiz com a realidade. Né? Só para citar exemplos, a gente viu Trump nos Estados Unidos, o voto lá é impresso e ele tem reclamado de fraude. Aqui temos o voto eletrônico, né? E o pessoal querendo o voto impresso e também tem reclamador de fraude. Ou seja, quem quer reclamar de fraude sempre terá elementos para questionar, ainda que não se correspondam com a realidade. Estava havendo uma eleição na Argentina recentemente, acho que foi ano passado, e o pessoal estava também começando a implementar a biometria. E não é simples, porque um processo é novo, as pessoas não conhecem, se formaram filas imensas para poder votar, atrasou a eleição, o pessoal votou, acabou entrando porque receberam um número para poder votar, independente de entrar ao prédio da eleição, onde votavam, né, depois do horário permitido, mas como já estava na fila, né, foi permitido votar, exercer o direito. Mas eu acho que tem um ponto fundamental aqui. Nós estamos, insisto, assim como a democracia está em processo de evoluir, de melhorar, a forma em como o cidadão exerce o voto, seja por meio do voto impresso, o voto de papel, a cédula de papel ou a urna eletrônica, a gente sempre está no caminho de aprimorar
justamente as formas do voto para agilizar justamente, né? Muita gente, né? A gente vota nos domingos, que é um feriado, muita gente quer descansar, aproveitar o dia, então quer dinamizar esse ato de votar para ir rápido para casa, totalmente correto. Então, acho que a justiça eleitoral a gente tem que elogiar, porque está nesse, insisto, a justiça eleitoral tem o papel de administrar, tem jurisdição, é ela que executa a política pública da eleição. Então, ela tem aprimorado e tem se desdobrado para melhorar a segurança, para melhorar a forma, né, os processos de votação, para que você não tenha filas, para que, né, o cidadão se sinta confortável, seguro, né, de chegar na urna, ser devidamente identificado, que ele sinta segurança sobre o voto que ele está exercendo, que esse voto vai ser devidamente contabilizado, que é seguro, de que é certo, de que seu voto faz essa diferença. Eu acho que é o que a gente discutiu um pouco aqui, né? Ou seja, que um cidadão, um voto, meu voto é importante, eu tenho que votar porque meu voto fará a diferença. Se cada um de nós tem essa convicção, né? E, obviamente, a gente tem abstenção, é normal em todas as eleições, por questões climáticas, por questões, não sei, tem diversos fatores que afetam a abstenção, ela varia em 20 e tantos por cento, 30, 30 e pouco, depende da região, mas uma abstenção que está normal e que, inclusive, é um número que está de acordo a várias democracias no mundo, né? Você tem uma, obviamente, depende se a gente tem voto obrigatório ou voto facultativo, mas essa taxa de abstenção não é normal. Estou encerrando aqui e voltando à biometria, Walter, que esse é o ponto. Acho que é mais um elemento de segurança para dar confiança ao eleitor, para fazer com que o nosso sistema seja seguro e que todo cidadão, todo eleitor se sinta confortável e que tenha a convicção de que o voto dele faz essa diferença, que o seu voto será contabilizado devidamente, corretamente, no resultado final. Interessante, a gente falando aqui da urna eletrônica, eu tive o privilégio de, como repórter e da Rádio Nacional, ser convidado pela Justiça Eleitoral para poder acompanhar e contar para o Brasil como é que estava sendo implantada a urna eletrônica. Lembro perfeitamente em Santa Catarina, ou foi Cuiabá, um desses locais, porque faz tanto tempo, né, a memória às vezes foge. Mas a primeira eleição, numa sessão simples, onde ali o eleitor, muito orgulhoso, estava ali experimentando, portanto, o seu voto através deste equipamento novo, e que o Brasil estava acompanhando, e nós ali acompanhando realmente, contando para o país a velocidade, a segurança, o prazer das pessoas em estar ali, portanto, fazendo história. E a história se concretizou, e hoje temos realmente esse orgulho, né, que é justamente a nossa urna eletrônica. E nesse contexto, doutora Janaína, é importante também que as pessoas que são, de certa forma, desobrigadas de votarem. A exemplo dos eleitores abaixo dos 18 anos, como também as pessoas idosas acima dos 70. É importante que elas compareçam num processo eleitoral? Com certeza, Walter. Acho que é importante que todos estejam envolvidos para que a festa democrática seja mais abrangente, né? E inclua a todos. Acredito que o nosso papel enquanto cidadão não acaba só na questão da votação. Nós precisamos estar atentos aos candidatos, aos eleitos, mesmo que não tenham sido os nossos candidatos, para que a gente possa estar cobrando ações. Então, eu acho que é importante que toda a sociedade, não importa a idade, esteja envolvida nesse processo, desde o início, na hora do voto, até essa parte que é, inclusive, a mais desgastante, né? E que é mais importante também,
que é de estar sempre atenta às ações dos eleitos, né, dos que estão ali à frente do poder público, para que possa fiscalizar e cobrar ações que foram prometidas, promessas de campanha ou necessidades ali da comunidade local, que é importante que todos estejam envolvidos nisso, né, no espírito de comunidade mesmo. E sobre a questão da urna, né, voltando nesse aspecto, eu acho que é interessante ressaltar o tanto que, mesmo, né, com todos os questionamentos, a urna ela é um mecanismo muito seguro. É o mais seguro que a gente tem e que, né, a gente não pode questionar. Temos várias auditorias, o TSE tem vários mecanismos de segurança, você participou, então você sabe como que funciona, inclusive é aberto ao público, de tempos em tempos eles fazem reuniões e explicam, demonstram como que funciona, para a gente entender como que é seguro o nosso sistema de votação. E também acho que é importante a gente ressaltar o hercúleo trabalho desenvolvido pela Justiça Eleitoral de levar cada urna em cada comunidade. Lá no Amazonas, por exemplo, que é um estado gigantesco e tudo é a barco, né? As urnas não tem estrada, né? Não tem estrada, então as urnas são levadas nos barcos. Então, isso aí é um trabalho gigantesco da Justiça Eleitoral e admirável, que a gente precisa celebrar e inclusive, fazer disso uma motivação para os eleitores irem votar, porque realmente é trabalhoso e é uma movimentação tudo em torno de um bem comum, que é a democracia, o direito ao voto, cada voto vale, né, como o professor Leandro ressaltou aqui. Acho que é importante a gente dizer isso aos eleitores. Professor Rejais, fique à vontade, caso o senhor queira pontuar o que já está sendo colocado aqui, mas a pergunta que eu deixo para o senhor, é importante que o eleitor ele esteja ciente, como candidato também é obrigado a saber, que para poder transportar eleitor, o veículo para fazer esse transporte, ou ele tem que estar, de certa forma, liberado pela Justiça Eleitoral, ou então quem for fazer esse tipo de transporte, comunicar com a Justiça Eleitoral. O que não pode é de forma aleatória. Quem é que vai votar aí? Eu. Então tá, eu estou com o veículo aqui, pode entrar aqui que eu levo vocês para votarem lá. Lá que a gente se refere é onde justamente o candidato está, portanto, concorrendo. É importante deixar isso muito claro para até mesmo para o candidato, como também para o eleitor, que o transporte tem que ser público ou então tem que estar devidamente autorizado pela Justiça Eleitoral nessa questão de transporte de eleitor no dia da eleição, né? Perfeito, Walter. Não, com toda certeza. Doutora Janaína bem trouxe para a gente, e o doutor Leandro também, a gente tem uma série de problemas no Brasil, a gente tem uma série de situações no Brasil, mas, de fato, a urna eletrônica não é um problema. Né? De fato, a forma de votação no Brasil não é um problema. O que, às vezes, pode parecer um problema à primeira vista é que, de fato, o Brasil é um país continental. E falando justamente sobre esse caráter do Brasil, é que a gente tem essas situações, que o transporte ele tem que ser fornecido de uma maneira pública, ou seja, o transporte na eleição tem que ser aquele transporte público, ou quando não se tem, ou se tem alguma dificuldade de o fazê-lo, através de uma autorização. E essa autorização, muitas vezes, ela tem que ser feita dessa maneira. Tem que ser comunicado, tem que ser fornecido a um grupo específico e que não pode representar de maneira nenhuma uma intimidação, não pode representar de maneira nenhuma uma forma de você coagir aquele eleitor a votar em determinado candidato, a você ter uma sistematização que vá tirar ou que vá mitigar, de fato, esse direito e esse dever do cidadão que ele tem, né? Que é esse direito justamente de ter o seu voto reservado, secreto, íntimo, porque a urna eletrônica, eu costumo brincar, que é o momento mais íntimo daquela pessoa, porque ali ele não precisa, ele pode ser incoerente, ele pode muitas vezes
e contra tudo o que ele falou na vida privada, ele pode simplesmente exercer da forma como ele bem entender, por razão que o seja. Não, não, o eleitor não precisa de nenhuma motivação para votar no candidato. A única coisa que ele precisa fazer é ter a disponibilidade ou ter a consciência ou ser reservado o direito dele de não ter um voto condicionado a nenhuma situação. Então, se o eleitor vota de maneira livre, ele pode fazer da forma como ele bem entender, por razão que ele entenda que seja a própria do seu íntimo, mas ele tem que o fazê-lo de uma maneira que não vá significar ou não vai representar de nenhuma maneira uma intimidação, uma coação, uma não possibilidade de manifestar de maneira pacífica, de maneira serena, de maneira límpida aquele voto. Professor Gabiati, é evidente que vamos ter em alguns municípios ou em algumas capitais o segundo turno. Quer dizer, é importante deixar claro para o eleitor que onde houver o segundo turno, ele é obrigado a votar pela segunda vez? Exato, vamos lá. Só mencionar alguns detalhes aqui. Eu peço a colaboração aqui dos advogados que me assistam na legislação. Mas, se me lembro bem, em distritos onde você tiver mais de 200 mil eleitores, hein, no caso do Poder Executivo, da eleição majoritária, você tem segundo turno. Hoje são mais de 100 municípios, quase 120, alguma 120 coisa municípios, assim. Ou seja, é um número considerável de capitais e de grandes cidades. É justamente nesses municípios que todos os partidos têm maior interesse, porque, sem desmerecer a relevância dos municípios com menos de 200 mil eleitores, mas nesses municípios maiores é onde você tem maior orçamento para fazer política pública, onde o político tem maior visibilidade e pode utilizar a gestão na prefeitura para utilizar como base para sua carreira política posterior, para disputar uma eleição na Câmara dos Deputados, senador, governador. Né? Então, nesses 120 municípios, em muitos deles certamente teremos segundo turno. A gente estava até analisando alguns números nas capitais, tem alguns prefeitos com chance já de reeleição no primeiro turno, mas na maioria, né, das capitais a gente terá segundo turno. É interessante porque esse clima de eleição, né, ou seja, teremos a eleição primeiro turno 6 de outubro, mas a campanha provavelmente continuará em várias capitais, então o Brasil ainda permanecerá nessa efervescência política com justamente esse segundo turno importante para definir capitais, provavelmente como Belo Horizonte, como São Paulo, talvez Porto Alegre. São várias capitais relevantes politicamente falando, em que a gente terá que esperar ainda mais 3 semanas para uma definição sobre o poder executivo. É segundo turno, a data é 27 de outubro, quando teremos, portanto, aí o segundo turno. Doutora Janaída, também gostaria de ouvir a senhora justamente sobre essa questão, né? É importante também que o candidato em si, ele ajude também nesse processo de eleições, ou seja, ajudando no sentido de não criar situações que de alguma forma enganem, portanto, ali o candidato, sujem a cidade com aquele despejo de santinhos pelas áreas, sabe que ele é a trilha do eleitor, que ele vai até a sua sessão eleitoral, então faz ali uma trilha, um trilho ali, para que a pessoa vai andando ali na esperança de que alguém possa pegar ali o santinho e votar naquela pessoa. Ou seja, o candidato, o eleitor, aliás, quando ele vai para a urna, será que ele já vai definido ou um santinho no chão pode definir a eleição, né? Porque o candidato acha que sim. Olha, nesse aspecto, eu acredito que o eleitor, ele pode sim mudar de ideia, né? À beira até na hora da urna. Até na hora da urna, isso aí, como o próprio Rejai disse, é o momento mais íntimo do eleitor, né? Então, ali ele pode ir contra a família, encontra o chefe. Então, ele não precisa dizer para quem que ele tá apoiando ali, porque é o momento dele e ele tem uma segurança constitucional para isso.
Então, sobre a questão do candidato, da responsabilidade que você falou do candidato, eu acho que é importante trazer aqui um tema sobre a questão da... Como eu acho que a participação política da sociedade como um todo ela está mais aflorada, nós estamos diante de um fenômeno que é a violência política. Então, hoje, a gente vê muita violência por motivação política, inclusive com mortes, homicídios. Então, isso é uma preocupação muito grande e eu acho que tanto dos eleitores quanto dos candidatos, os candidatos precisam trazer menos calor, talvez, né? Menos inflamar, né? Inflamar menos, como o professor Leandro que citou um exemplo de que o candidato a prefeito prometeu que quando assumisse o outro ia ser preso. Esse tipo de ação pode gerar e pode incentivar um tipo de violência muito preocupante, né? Que inclusive a gente tem números alarmantes aqui. Entre julho e 16 de setembro foram 15 homicídios por motivação política. É muita coisa. Então, eu acho que a gente tem que ficar atento a isso e é uma responsabilidade tanto nossa enquanto sociedade e principalmente dos candidatos quando eles estão nos debates, nos espaços públicos, fazendo seus discursos, eles precisam ponderar e manter a paz, né? Sem cadeirada. Eu acho que a gente precisa diminuir o tom mesmo. Como é que você vê esse aspecto também, doutor? Não, tô com toda certeza. A gente tem que diminuir o tom, a gente tem que moderar, eu acho que esse tom. E eu acho que talvez possa até servir como até uma peneira pro eleitor. Porque se dentro de uma campanha política, dentro de um processo democrático, dentro de um sistema onde se preza por essa situação de equidade, os candidatos já estão num tom acima, o que significa dizer que em um momento posterior, possivelmente esses candidatos também estarão de uma maneira desarrazoada. Então, nesse sentido é que a gente fala que, assim, se o candidato, nesse primeiro momento, ele já não tem ou ele não está numa posição de estar com esse equilíbrio, então significa dizer que também é necessário que a gente consiga equilibrar e, melhor dizendo, visualizar que aquele candidato ele já está em desacordo já no processo eleitoral. Então, já nesse processo eleitoral, ele já não tem a sua plena faculdade de raciocínio, ou melhor dizendo, manter um equilíbrio emocional, significa dizer que, possivelmente, esse candidato também, em um momento posterior, vai ter também, ou pode ter também, um desequilíbrio que vai afastar, melhor dizendo, os interesses daquela comunidade e buscando, muitas vezes, ter o interesse que lhes são próprios por conta dessa falta de equilíbrio emocional. A ministra Carmen Lúcia, ontem, numa entrevista no programa Roda Viva, da TV Cultura, num determinado momento ali na entrevista, entrou este assunto, cenas de pugilato entre candidatos, e ela demonstrou muita preocupação com a violência, como pontuou aqui a doutora Janaína, no processo, portanto, eleitoral. E garantiu, disse que já está sendo trabalhado, estudado, aguardando dados para poder desenvolver, portanto, uma política dentro, portanto, da regra eleitoral, dentro da nossa legislação, enfim, para poder alcançar essas pessoas que de alguma forma estão, quer dizer, já temos lei, né, para poder alcançar. Mas como num debate ali ao vivo, cenas, enfim, que de certa forma rodaram o mundo, cadeirada para cá, murro e outras coisas mais, o que de fato entristece bastante aí a todos nós, né? Estamos ali para acompanhar, ver qual o raciocínio, a inteligência de cada candidato. Se quiséssemos estar assistindo cenas de pugilato, mudaria de canal. Mas se estamos ali é justamente para entender a responsabilidade e o grau, acima de tudo, né, de atitude dos nossos candidatos. Como é que o senhor, doutor Leandro, como é que o senhor avalia justamente também essa questão do comportamento dos candidatos, né? Porque tem uns que
falam bastante, brabo, manda prender e outras coisas, mas quando na realidade que todo mundo quer ouvir é justamente a sua proposta política. Walter, tem, acho que aqui a gente tem dois traços importantes que temos que trazer ou mencionar. O primeiro é, e a gente não tem como negar, acho que é, inclusive até salutar, reconhecer que a nossa sociedade brasileira ela tem certo traço autoritário. Faz parte, vamos reconhecer, né, que nós temos dificuldades e que estamos justamente nesse processo de aprendizado democrático para conviver com aquele que pensa diferente. Mas tem vezes que esse elemento autoritário aflora. É aquilo que a gente conversava aqui de termos uma sociedade mais machista, né, com menos espaço para minorias. Faz parte da nossa realidade. Solucionar o problema... Para solucionar o problema, primeiro temos que reconhecer e equacionar corretamente o problema. Há um traço autoritário, tivemos, assim como outros governos, outros países da região, governos, né, autoritários, com ditaduras, com cerceamento de liberdades, com desaparecimento, assassinato de opositores políticos. É um traço que nos marca e que faz parte da nossa história. Vamos superar, obviamente, com trabalho, com diálogo, com eleições, com democracia, com mais debate e com menos cadeiradas, a gente avançará rumo a essa meta que nós temos de ter uma sociedade mais civilizada. O outro ponto que acho que contribui para essa fase violenta é essa recente polarização política que afeta não só o Brasil, mas também outras democracias ocidentais. Insisto, aqui o ponto fundamental. A democracia tem falhas, tem problemas, isso aí causa uma insatisfação, essa insatisfação acaba gerando um perfil de candidato ou atores políticos que adotam justamente para cativar aquele eleitorado insatisfeito, né? Justamente um discurso de reação contra os problemas da democracia. E para justamente eu cativar esse eleitorado, que pode ter diverso perfil, pode ser um motorista de aplicativo que está insatisfeito porque tem que trabalhar 14 horas por dia, a mãe de uma criança que sofreu um roubo ou que foi assassinado e que está insatisfeita porque o Estado não lhe garante segurança, um trabalhador que talvez não tem direitos ou que é explorado, um produtor rural que tem problemas de segurança também porque falta policiamento, não há Estado onde deveria haver. Então, essa insatisfação justamente está latente. Esses candidatos, com esse perfil mais violento, justamente conseguem atrair esses segmentos da sociedade insatisfeitos. E isso aí traz junto justamente um grau de violência no discurso, um grau de reação no discurso, um grau de confrontar no discurso os opositores, inclusive até de desumanizar o opositor, lhe dando, né, características não humanas. Os opositores são ratos, os opositores são o diabo, os opositores são... Então você observa que há um grau de violência que vem crescendo. Então, acho que a violência justamente se concatena com essa realidade de insatisfação democrática e com a qual que nós temos que lidar. Eu acho muito oportuno a ministra Carmen Lúcia, de alguma forma, enquanto talvez o Congresso ainda, o ideal seria, logicamente, que o Poder Legislativo legislasse, né, e criasse regras que permitissem um debate civilizado. Mas o Congresso insiste, muitas vezes o Congresso discute politicamente e às vezes para um parlamentar se posicionar, ele vai ter um desgaste, né? Porque tem gente que gosta desse debate mais violento e tem gente que não. Então, diante dessa falta de incentivo político para ele tomar uma decisão e legislar, ele não legisla, né? Então, resta a justiça eleitoral, que justamente, insisto, não que ele esteja invadindo uma atribuição do legislativo, mas se o legislativo não legisla, há um vácuo legal, há um vácuo de legislação, né? E como, e aqui insisto muito, eu sou o primeiro a falar e insistir, mas o judiciário está legislando. Não, calma. Num caso da justiça eleitoral, a justiça eleitoral executa, é o único momento, né, em que a justiça eleitoral
passa a ser poder executivo, que é justamente o de administrar o processo eleitoral. Então, a justiça eleitoral, se há um vácuo legal, ela tem que tomar ação, ela tem que tomar iniciativa. Acho que está muito correta a ministra Carmen Lúcia de, considerando esse elemento de violência dentro das campanhas, que a justiça eleitoral, de alguma forma, discuta a situação e tente encontrar um remédio para diminuir essa situação, para contornar essa situação. Professor Rejai, já que nós já estamos... Olha que o tempo está voando aqui, né? Então, vamos entrar aqui na questão das redes sociais. Já foi pontuado aqui pela doutora Janaína, enfim, cada um dos senhores também trouxeram detalhes a respeito. Mas a importância daquela pessoa que vai votar e que tem ali o seu celular, está ali, enfim, olhando as redes sociais, como o senhor muito bem pontuou, né? A força hoje das redes sociais realmente é uma força que supera os programas antigos de rádio, televisão, que atualmente também fazem cumprem com essa determinação. Eu acho que agrega, nos horários, né? Agrega, né? O senhor falou realmente a palavra certa. Mas ali, o eleitor ali na mão, recebendo uma notícia que para ele, opa, isso aqui é importante, mas como aconteceu? Quer dizer, ele está questionando como ele poderia resolver aquele seu questionamento, até mesmo para saber se aquela informação ali que está chegando, se é verdade ou é uma fake. Os principais elementos que a gente tem o sistema de validação e de poder fazer a verificação da Justiça Eleitoral. A Justiça Eleitoral hoje tem um sistema de verificação das principais informações. Além dessas, o que a gente dá como indicativo é que se busque um apanhado de outras fontes, né? Então, busque que aquelas informações que são tiradas, às vezes, de contexto, que elas possam, que o eleitor possa fazer esse trabalho, que às vezes pode parecer um trabalho um pouco demorado, mas que é importante para que o eleitor ele tenha plena convicção daquilo que ele está fazendo, né? Porque para que ele tenha a informação correta e adequada, talvez fosse interessante que ele veja o lastro, que a gente brinca, né? Ver a origem, ver de onde surgiu, como surgiu, por que surgiu aquela informação. Então, acho que essa é a principal dica ao eleitor. Não acreditar no que está sendo dito, mas justamente buscar a origem, da onde foi dito. Olha, determinado candidato, determinada pessoa, de um modo geral, fala uma coisa. Tá, mas da onde que esse candidato tirou essa informação? Qual foi o dado que ele tirou? De que maneira isso foi feito? Isso tem algum respaldo da ciência? Não tem respaldo da ciência? Isso faz sentido? Não faz sentido? Então, a gente tem que olhar que existem várias formas de conhecimento. São pelo menos três formas de conhecimento. Mas que quando a gente analisa, o conhecimento científico, o conhecimento das coisas, de modo geral, é um conhecimento que também é muito válido e que permite que você possa justamente fazer essa verificação. Permite que você consiga justamente fazer essa verificação se aqueles fatos são reais ou se não são reais, se foram fantasias criadas ou ilações criadas por conta daquele leitor, por conta de uma situação específica e que muitas vezes está buscando ali iludir aquele eleitorado. Até porque, né, doutora Janaína, ou seja, a internet não é terra de ninguém, né? No processo eleitoral tem regras, os candidatos sabem disso, os partidos sabem disso, muitos eleitores sabem disso. Então é importante que se preste atenção nesses detalhes, né? Exatamente. É importante, puxando o gancho aqui do professor Leandro, que ele falou da Justiça Eleitoral. A Justiça Eleitoral realmente ela assume um papel diferenciado em relação aos demais, aos demais entes do Poder Judiciário, porque ela assume esse papel de organizar as eleições e também ela tem o poder de regulamentar a legislação. E por isso que a cada eleição temos novas resoluções. E a última, agora, né, mais comentada, é a resolução do TSE que fala, inclusive, de inteligência artificial em propaganda eleitoral, que é um grande risco. Enfim, a gente precisa de uma regulamentação mais clara na nossa legislação, a gente precisa de leis mesmo, que realmente é
um tema ainda que ainda está em discussão no nosso legislativo, e o TSE saiu na frente trazendo esse tema, porque o nosso dia a dia já está acontecendo, né? Os problemas decorrentes disso também já estão acontecendo, e o TSE se antecipou e trouxe regras, né? regras claras em relação à questão da inteligência artificial. Precisa estar demonstrado que a propaganda está utilizando inteligência artificial, não pode utilizar bots, robôs, não pode utilizar o chamado deepfake, que são a utilização de imagem e voz de pessoas colocando em outras pessoas, né? Aí coloca a voz, a imagem, como se fosse a pessoa, e que não é. Exatamente. Né? Isso não pode ser utilizado. Então, o TSE já regulamentou isso. E sobre a questão do até anterior, que também foi comentada aqui pelo o professor Rejai e pelo professor Leandro, é importante louvar também a postura da ministra Carmen Lúcia. Você também falou, Walter, que realmente a ministra ela tem desempenhado um papel muito efetivo e preocupado, né, com essa questão da violência política, que perpassa por todos esses temas, porque a violência política não é só a física, né? Ela também é a violência nos discursos, o discurso de ódio, que a ministra, inclusive, ela ressalta que o discurso de ódio para as mulheres, direcionado às mulheres, inclusive, podem matar, porque ela traz um cenário em que algumas candidatas bem avaliadas, candidatas a prefeita, não foram, aliás, algumas prefeitas bem avaliadas não se colocaram como candidatas à reeleição por medo, porque elas estavam, por uma questão de gênero, elas estavam sendo atacadas pessoalmente. Inclusive, uma delas, ela cita na notícia, dizendo que a filha de uma dessas prefeitas teve que ir para outro município porque ela estava sendo atacada na escola. Morar com a avó, ela ficou em outro município para morar com a avó, porque a prefeita, em função do exercício da profissão dela, né, lá do poder executivo, estava sendo atacada, e isso estava afetando a filha dela na escola, o que é uma situação gravíssima, né? Também outra situação que é importante a gente comentar e para, né, todos ficarem atentos é a questão do agora chamado fake news, que as pessoas estão usando inteligência artificial para colocar o rosto de candidatas em corpos desnudos. Então, isso afeta a credibilidade, enfim. E isso, infelizmente, é direcionado a mulheres. Então, é uma situação delicada, é uma violência, e que a gente precisa combater. E isso a ministra Carmen Lúcia ela já está muito por dentro e combatendo efetivamente. Assim, realmente é muito louvável a postura dela enquanto presidente do TSE. É muita maldade, né, professor Leandro? Essas montagens em que as pessoas procuram desmoralizar as outras. Agora, é importante também que a pessoa que está recebendo aquela imagem criminosa sabe distinguir realmente aí do real do falso, né? Da fake, né, doutor Leandro? Walter, aqui eu vou entrar nesse assunto que eu acho que é fundamental, a questão da informação e da desinformação, da enganação, a partir de um ponto básico da democracia, que é a liberdade. E a discussão aqui, que geralmente uma parte da sociedade interpreta, acho que de forma conveniente, até para justificar eventualmente campanhas de desinformação, que justamente, mas vem cá, querem cercear a minha liberdade de discursar ou de falar o que eu quero? Não. Ninguém quer cercear ninguém. No mundo ideal, no plano ideal, seria ótimo que todo mundo tivesse consciência dos limites que a democracia nos impõe e que não houvesse autoridade
impondo limites, mas lamentavelmente isso aí é o mundo ideal, não a realidade. Então, a vida em democracia, a vida em sociedade, o contrato social que todos nós celebramos, né? Ou seja, né? Quando aceitamos viver em sociedade, formar parte da sociedade, assinamos implicitamente um contrato, que é um contrato de boa convivência, né? De não mentir, de penalizar quem mente, de penalizar quem tenta enganar. Obviamente são regras de convívio necessárias, porque se a gente não tem regras na democracia, a democracia justamente está para impor regras que permitam esse convívio, nós como seres humanos, como sociedade, temos essa necessidade de viver em sociedade, né? Então, há regras, há limites à liberdade, lamentavelmente, insisto, o ideal seria, né, a autorregulação, mas não há, ou seja, aí dificilmente o ser humano, diante da sua própria natureza, terá condição de se autorregular, né? O que nós temos é um contrato social, esse contrato não se põe regras. Quando nós ignoramos o contrato social e as regras de boa convivência, nós incentivamos um estado de caos. E o estado de caos é o que contraria a democracia. Justamente a gente pode amarrar essa questão de violência, de polarização ideológica, né? de discurso de ódio, né? Isso aí atenta contra a democracia. Obviamente eu queria, e acho que todos nós, né, estamos e somos defensores da liberdade na sua máxima expressão, né? Mas a questão é que para viver em sociedade há necessidade de limites. Não está correto, nem legal, nem moralmente, né, você mentir em relação a outro candidato, né? Você pode falar defeitos do outro candidato, né? Obviamente, olha, ele não governa bem, ele é incompetente, não sabe, não é um bom gestor. Você tem como criticar, mas essa crítica tem um limite. Quando a crítica passa além da crítica e passa a ser uma inveracidade, obviamente isso está errado. E o Estado, o poder público, tem que entrar para regular. Obviamente, aí o problema, muita gente diz, olha, estão coagindo a minha liberdade, não me deixam falar o que eu quero. Não é assim. A democracia incentiva a liberdade, mas a liberdade com responsabilidade. E acho que a justiça eleitoral está um pouco nessa linha, né, de justamente tentar manter o debate político dentro desses limites democráticos e civilizados. É difícil, é duro, né? Há muitas críticas justamente a quem tem a função de regular, né, o debate, mas é necessário que alguém regule e que alguém imponha regras para manter justamente o debate dentro de limites sensatos e responsáveis. Doutor Rejai, também gostaria de ouvir o senhor. Nesse sentido, né, a gente tem que entender que a cadeirada talvez seja o ponto final de uma violência que ela começa antes, né? Como a doutora Janaína bem trouxe, existem ciclos, de modo geral, de violência que, lamentavelmente, tem acontecido nessas eleições e em outras também, contra justamente aquelas pessoas que, de alguma maneira, estão sendo ou estão se buscando que essas pessoas sejam inseridas de uma maneira mais efetiva na eleição. Então se busca de um lado, a justiça busca de um lado que as pessoas tenham uma efetividade na representação, de outro lado as pessoas que detêm o poder, que detêm os meios ali de estarem ali nesse exercício desse poder, buscam de alguma maneira mitigar essas situações e para isso praticam atos de violência. E os atos de violência eles começam desde uma ofensa, desde uma mentira, desde um mal dizer de um candidato, até de fato essa violência física, até de fato essa violência que, repito, ela não só mitiga, mas ela também tenta inibir. Mas cabe aqui duas posições. Uma posição muito corajosa da Justiça Eleitoral, que é essa posição de justamente tentar de todas as formas e buscar de todas as formas ser vanguarda no combate, ser vanguarda nessa proteção. E, do outro lado, o eleitor talvez a sua missão mais principal, que seja a missão de se informar, de buscar meios e elementos para que a informação chegue para ele de uma maneira justa, equalitária, e que ele, ao receber informações que possam ser inverossímeis, que ele verifique.
que ele vá lá, justifique, que ele vá lá e entenda o porquê, para que assim, que a gente sempre fica o ano inteiro reclamando, né? A gente fica sempre o ano inteiro reclamando que a sociedade está de uma forma como a gente não gostaria, que a sociedade é isso, que a nossa comunidade é aquilo, que a gente tem problemas aqui, tem problemas acolá. Mas a gente tem que entender que, para que a gente possa modificar isso, a gente precisa exercer o nosso voto de uma maneira consciente, de uma maneira leal e, principalmente, de uma maneira honesta, uma maneira que vá buscar ou que vá, de alguma maneira, integralizar as informações. As informações, elas devem ser, e é louvável que eu seja, né, que a gente tenha esse apanhado de meios outros de obter essa informação, mas que a gente consiga, de fato, que essas informações não sejam um impeditivo para que a gente tenha uma sociedade mais justa e mais equalitária. Pois não. Bom, como nosso tempo não para, e nós já estamos aqui canalizando já para o encaminhamento do debate, que está muito bom, eu peço licença um minutinho para trazer as manchetes do nosso jornal que entra no ar daqui a pouco às 18 horas, o Jornal da Justiça. E já tenho aqui, já encaminhado pela redação, as manchetes, portanto, da edição de hoje. Vamos lá. Supremo decide fazer nova audiência de conciliação sobre a aquisição de medicamento para distrofia muscular no Sistema Único de Saúde. Presidente do Tribunal Superior Eleitoral, ministra Carmen Lúcia, reconhece possibilidade de mudanças na legislação para evitar agressões entre candidatos durante a campanha eleitoral. Polícia Federal faz 3 operações para combater crimes eleitorais no país. Condenado no Rio de Janeiro, primeiro réu no caso Marielle Franco. E no dia em que o Estatuto da Pessoa Idosa completa 21 anos, uma reportagem especial sobre os avanços na garantia de direitos de quem tem mais de 60. O Jornal da Justiça desta terça-feira, 1º de outubro, começa daqui a pouco. São 16h51, temos aqui 7 minutos, então vamos administrar os 7 minutos. Começo com a senhora doutora Janaína. 2 minutos para as considerações finais, por favor. Certo. Obrigada, Walter. Eu gostaria de agradecer a oportunidade, agradecer aos meus colegas que estão aqui debatendo comigo, um tema tão caro para a nossa democracia, muito relevante. Que esses espaços sejam preenchidos da melhor forma para que a sociedade tenha informação e tenha conscientização. Então, eu parabenizo a Rádio Justiça por essa iniciativa, acho importantíssima, e agradeço mais uma vez. E a mensagem final para quem vai às urnas e quem também vai esperar o resultado das urnas, doutora Janaína. A senhora tem mais um minutinho. Então, a mensagem para os eleitores é que se informem, busquem ver a veracidade da informação. Se não tiver certeza, vá à Justiça Eleitoral e tenha essa segurança de buscar na fonte e procure saber as propostas dos seus candidatos, né? Se informe sobre o plano de trabalho dele, se realmente faz sentido para aquela comunidade específica. E é isso, vá votar no dia 6 de outubro. Isso, no próximo domingo, né, doutora Janaína? No próximo domingo. Professor Leandro Gabiatti, também fique à vontade nos 2 minutos para as considerações finais. Walter, primeiro, muito obrigado pelo convite, prazer poder ter dividido aqui com a audiência, com a doutora Janaína, com o professor Rejai aqui também. Acho que a gente abordou diversas questões, algumas, né, mais de sentido comum, outras um pouco mais polêmicas. Faz parte, ou seja, a democracia é divergência. É fundamental, ou seja, quando há convergência completa é porque a gente está num regime provavelmente ditatorial. A divergência é do ser humano, pensamos diferentes, somos diferentes. E é justamente o momento da eleição em que nós expressamos, discutimos ideias e colocamos em pauta essas diferenças. Que o eleitor vá em paz, que comemore esse momento e festeje esse momento da democracia. Aqui, lamentavelmente, no DF, acho que a gente tem que pensar, vou abrir um parêntese aqui rápido, a gente tem que pensar em reformar a Constituição para
decidir ou discutir, né? Nós temos eleição aqui também dos governantes locais, que nós não temos, né, no caso das regiões administrativas. Quem sabe um dia a gente vota prefeito, né, para as nossas regiões administrativas. É uma ideia que está em pauta, já foi discutida, mas que lamentavelmente não avançou por enquanto. Mas que o eleitor siga feliz, que comemore a democracia, que faça uma eleição consciente, que fiscalize fundamentalmente em momento posterior, né, e que siga com responsabilidade e em paz, que o Brasil está vivenciando essa festa democrática. Estamos aqui discutindo, inclusive, democraticamente também, um privilégio ter esse espaço aberto, né? Boa eleição para todo mundo, e o Brasil tem desafios, mas estamos no caminho certo, o caminho da democracia. Pois não. Professor Rejai dos Santos Pires, fica à vontade também nos 2 minutos para as considerações finais, professor Rejai. Walter, sempre um prazer estar a sua presença, tá? É uma presença aqui de todos os nossos telespectadores, está aqui com a doutora Janaína, doutor Leandro, é um prazer conhecê-los e mais também estar aqui discutindo a justiça eleitoral, porque a justiça eleitoral é aquilo que mais nos aproxima, o que mais tem ali conexão com a nossa comunidade. Então é importante que a gente possa estar discutindo. Eu acho que o importante, o doutor Leandro trouxe muito bem isso, ir em paz, voltar em paz às eleições, ir consciente, voltar animado, né, de poder exercer o voto de uma maneira livre, de uma maneira correta, de uma maneira que seja de fato a sua expressão. E da mesma maneira que o eleitor ele tenha essa consciência, que ele busque formas de se informar, formas de estar atento a toda a situação e que a gente consiga, como sociedade, diminuir essas questões que são tão, não são tão caras, que são as questões referentes a essa violência que nos tem sido perpetradas, mas ao mesmo tempo, eu deixo aqui, eu concordo com o doutor Leandro, que eu acho que a gente tem que deixar aqui, e a doutora Janaína bem disse também, acho que a gente tem que deixar aqui a mensagem de que sim, a nossa democracia caminha e caminha de uma maneira que às vezes não é exatamente o tempo que a gente gostaria, mas que tem caminhado, a gente tem buscado vários avanços e que vamos buscar mais avanços, né? Que o eleitor possa, nesse domingo, colocar uma contribuição a mais nesse momento de formação da sociedade, uma formação de uma sociedade que vá buscar os seus elementos, os seus mecanismos de autocontrole e também ter o seu desenvolvimento pleno e correto, respeitados. Sr. Rejai, foi um prazer ter o senhor nesse debate. Evidente que o convite é permanente para que possamos estar juntos novamente para abordarmos temas de interesse da nossa população. Muito obrigado ao senhor. Obrigado. Professor Leandro Gabbiati, também foi um prazer, um privilégio também ter o senhor aqui nesse debate. Esperamos também tê-lo mais vezes aqui nos estúdios para que possamos avançar em temas importantes para a nossa sociedade. Muito obrigado ao senhor. Eu que agradeço, um prazer. Doutora Janaína Diniz, também da mesma forma, privilégio voltar a receber a senhora. Muito obrigado pela atenção, pela gentileza. O convite permanece sempre aberto para que possamos estar em outros debates aqui nos estúdios. Muito obrigado pela gentileza. Muito obrigada. E assim chegamos ao fim da edição de hoje do nosso debate dentro do Justiça na Tarde. Sou Walter Lima, fiz a ancoragem, portanto, aqui do debate que teve a produção da Ana Cláudia Possati, trabalhos técnicos do Neto Silva e a coordenação de jornalismo de Marcela Luiza. Muito obrigado, boa tarde e até o nosso próximo encontro. A Rádio Justiça apresentou Justiça na Tarde. Secretaria de Comunicação Social, Supremo Tribunal Federal.